O Neymar, todo mundo sabe que é um personagem, uma figura que ultrapassa e muito o gramado, as quatro linhas, como jogador de futebol. Virou uma marca gigantesca e o All Sport fez uma reportagem muito especial, autoria de Pedro Lopes, nosso companheiro aqui, craque de apuração e jornalista de mão cheia, fez uma reportagem sobre a marca Neymar, o valor da marca Neymar. Supera R$ 1 bilhão a marca do Neymar por tudo que foi feito e investido no bastidor para chegar nesse nível. E muito disso passa pela transferência dele do Barcelona para o Paris Saint-Germain da França, que já tinha um olhar para essa Copa do Mundo no Catar pela ligação do PSG com o país que sedia a Copa do Mundo agora. Não à toa, a gente está vendo nas imagens, e o Danilo Lavieri vai falar para a gente na sequência as primeiras impressões dele, de Neymar estampado por tudo que é lado lá no Catar, porque é algo que foi investido lá atrás, desde a transferência dele do Barcelona para o PSG, pela ligação que existe do PSG com a Copa do Mundo no Catar, por meio do presidente do PSG, o Nasser Al-Khelaifi, que também preside o. O PSG é parte do fundo chamado Qatar Sports Investments, e esse presidente do PSG, o Nasser Al-Khelaifi, também está ligado a esse fundo, que tem uma ligação muito forte com o governo local. Então tem um investimento gigantesco do Catar, claro, para também tentar melhorar a imagem, e para melhorar a imagem, tenta se colar numa figura de esporte de astro mundial como é o Neymar, chegando a uma marca gigantesca como essa, de valer R$ 1 bilhão. É um dinheiro que a gente não consegue nem imaginar o tamanho disso. 5 anos depois dessa transferência, o Neymar chega meio que como um rosto dessa Copa do Mundo por parte de toda essa ligação.